Tem que guardar vida cristã, vida no altar. Estamos vivendo um tempo em que estão apregoando verdades relativas, mas só existe uma verdade, e a verdade é Jesus Cristo. Glória a Deus, aleluia. A palavra encarnada. Ele viveu para o Pai, sofreu para honrar o Pai, foi tentado, não cedeu, para dignificar o Pai e o enviado. No salmo que nós costumamos ler, nasceu. Abra de salmo de número 22. Veja o que Davi falará do Senhor de geração em geração. Chegarão e anunciarão a sua justiça ao povo que nascer, porquanto ele, Deus, assim fez. Que povo é esse? Que povo é esse? Que semente é esta que está servindo a Deus no presente século? Se não é a igreja. E recai sobre nós uma vida que agrade a Deus, para que sejamos achados dignos de sermos chamados de servos, falando do Senhor de geração em geração. Quantas gerações se passaram desde a igreja primitiva e que tentaram calar a igreja, e até o dia de hoje não calaram a igreja. Glória a Deus. E a igreja chega e anuncia a justiça ao povo que vai nascendo. Sabe por quê? Porque Deus assim estabeleceu. Mas o Senhor me disseram naquela madrugada: diz a minha igreja, eis que presto vem, e eu trarei comigo o galardão para dar a cada um segundo as suas obras. É a palavra do Senhor da igreja. Amém? Isento-me da responsabilidade ao transmitir essa palavra, porque lamentavelmente nos dias de hoje muita gente está com medo de falar ou com vergonha de ser criticado. Mas lá no passado, amados, muitos morreram nas arenas, mortos pelos leões, pelos gladiadores, e mortos, crucificados e incendiados. Uma das famosas estradas de entrada na grande cidade de Roma, no Império Romano. Aquele maluco do Imperador Nero. Ele fez questão de iluminar aquela estrada. Sabe como? Cruzes de um lado, cruzes de outro, crentes pregados na cruz, e ele mandou acender tochas em todos eles vivos,
nenhum deles reclamou. Na verdade, o que se ouviu naquela noite fatídica para aqueles crentes foi um louvor que saía da boca deles, sendo queimados, mas glorificando e exaltando aquele que vem nos buscar. Amém? Irmão Paulo, gente, para encerrar, nós temos uma ação na nossa sede regional com São João, agora no próximo sábado, das 16 horas, das 4 da tarde, até as 22, que é um trabalho da Abadiguara Regional para arrecadar fundos, ou seja, recursos para atender as necessidades daquelas famílias carentes, não só da cesta básica do alimento, como de roupa, remédio, tratamento, coisas dessa natureza, que a irmã Maura muito bem conhece, que ela já tratou disso, muitas vezes. Então vai ter a festa do milho, no dia 20, e nós recebemos aqui, nós recebemos 100 dinheirinhos no valor de R$2, que é o valor mínimo, antes era um, né? Mas R$1 não compra mais nada hoje. Então, no valor de R$2, para que a igreja adquira esses dinheirinhos, porque esse bom dinheiro é o dinheiro que vai circular lá nas barracas. Então, para comparecermos lá com esse dinheirinho para participar dessa festa, eu preciso de nessa noite que os irmãos junto comigo. Eu já fico com a minha parte, irmão Paulo já pode anotar, o pastor Léo vai contribuir. E quem vai mais contribuir, eu preciso de resolver isso hoje, porque já é sábado próximo, né? Se você não tiver o dinheiro agora para entregar para o irmão Paulo, pode entregar até quinta-feira no nosso culto de campanha, que aí a gente presta contas lá na região do São João. Ok? Então, ele está separado aqui já em pacotinhos de 10 em 10. Né? De 10 em 10. O que significa dizer que é uma contribuição de R$20. Eu começo pelo culto, quem vai me ajudar? R$20 cada um. A gente, se não puder ir, a gente doa para alguém, né? A gente abençoa alguém para ir e gastar o dinheirinho lá, né, Marcelo? Quem vai nos ajudar? Ninguém? Dois irmãos aqui. Paulo, já verifica o irmão Marcelo. Olá, Ivanilde. Mais um obreiro aqui ajudando. Ajuda nesse negócio aqui, por favor. Porque assim já tem irmãos lá atrás que levantaram a mão. Levante a sua mão. Eu já segurei os meus. Até quinta-feira nós acertamos aqui com a irmã Paula para levar a pastor Éder. Ó, o pastor Éder também. Uma comidinha. Uma comidinha é bom. Deixa eu marcar aí, irmão. Não, bom. Irmão Éder, já marcou? Marquinhos lá atrás. Olha lá, Marquinhos. Faz parte do culto, é uma obra social. É uma obra social. Nós irmãos têm ideia,
Eu ia prestar contas depois, mas eu já vou adiantar. Nós estamos no terceiro. Quando eu assumi a igreja, em agosto de 2017, eu acabei de assumir e alguém me procurou e disse: pastor, nós temos uma situação aqui para resolver. E o pastor Roberto se comprometeu e não fizemos nada ainda, que foi a construção da casa da Maritinha, que ela estava num barraco, caindo na cabeça dela. O telhado selou, chovia mais dentro do barraco do que fora, porque canalizava nas telhas, né? E entrava tudo para dentro. E eu perguntei: quanto que vocês têm em caixa para fazer esse trabalho? O que tinha era R$ 650 em caixa. Então nós fomos na regional, falei com o pastor Marcos, trouxe ele, levei-o na casa da Valentina. Ele viu: não, pode ficar seguro, vamos na sede e a gente fala com a missionária Almeida também. E fomos na sede e falamos com a missionária Almeida. E ela então deu a orientação de como proceder à arrecadação. Colhe 3 orçamentos do material que vai ser necessário, porque nós ajudamos com o material. A mão de obra deve ser voluntária. Então, como tinha já voluntários para trabalhar de pedreiro, então nós fomos ao manente, levantei 3 orçamentos, levei para 7, ela aprovou e deu a decisão. A Abadiguar Central colabora com 1/3 do orçamento, a Abadiguar Regional colabora com 2/3 e a congregação arrecada o 2/3 e pode tocar a obra. Então, a mãe Ritinha já está morando na casa, né? Houve uma alteração justificando a igreja. Nós não fomos até o final, porque na tratativa inicial era para cobrir com o telhado. Mas quando chegou no ponto de respaldo, aí a família interveio, porque aí tem uma filha, precisa de ajudar a filha, né? E a filha então queria que fosse laje para ela continuar para cima. Falei: bom, então aí daí para frente é por conta de vocês, né? A nossa parte, os cômodos, sala, cozinha, quarto, banheiro, todos revocados, azulejados, com piso, tudo direitinho, tudo direitinho. E bati da laje. Da laje para cima aí já é outra história. Então vejam que esse trabalho aqui resulta nisso. Todas as congregações ajudam, e quando nós precisamos de um trabalho que suporte mais pesado, nós vamos na regional e vamos aceitar. Então, colabore com o amor, porque nós estaremos ajudando outras congregações também que têm essa necessidade que nós tivemos aqui para a Valentina. Amém? Já foram todos? Liquidou aí? Amém? Coloque-se de pé, eu quero louvar a Deus, agradecendo a Ele a vida de cada um dos irmãos e irmãs que compõem o corpo de Cristo aqui em Cidade Pequena. Porque vocês são bênção para nós, líderes, dirigentes, corpo de obreiros. Vocês se juntam a nós a cada ocasião, e eu louvo a Deus pela vida de cada um de vocês, que sempre estão prontos a colaborar conosco. Quero agradecer também a presença do pastor Horácio Vaz, a irmã Maria Vaz, pela cooperação, a irmã Magna, Deus abençoe, José Carlos, a parceira irmã do pastor Messias,
É isso mesmo? Eu tive o prazer de conviver com o seu papai, com o seu irmão, em algumas ocasiões. Que a gente já está aqui no ministério há 39 anos, aqui em Guarulhos. Eu tive o privilégio de conhecê-lo quando eu fui pregar uma vez lá no Jardim João. Foi a primeira vez que eu conheci o pastor Messias. Foi um prazer muito grande. Deus abençoe, José. Está firme? Amém? Vamos firme nessa? Jesus mesmo. Aleluia. Deus abençoe, querido. Amanhã, gente, consagração às 8 horas aqui com a irmã Sueli. A escola bíblica dominical, 15 para as 9. Se você não tem lição bíblica, procura um oficial, que ele ainda tem exemplares da lição bíblica, e nós estaremos estudando amanhã ainda a segunda lição. Ainda tem 3 meses pela frente. Então, providencie a sua lição, estude, faça anotações, aquilo que tiver dúvida, assinala, chega aqui e pergunta para o professor. Se o professor não tiver a resposta, porque a gente não tem todas as respostas, mas nós vamos pesquisar e a gente traz a resposta. Não é uma facilidade. Então procure ele e retire a sua lição e venha participar da Escola Bíblica do Mercado. Pastor Dionísio, vem orar. Pastor Dionísio, vem orar na igreja de Deus. A paz do Senhor para a igreja. Amém. Amados, vamos orar agradecendo a Deus pelos momentos que aqui passamos na presença do Senhor. Amado e querido Deus, Pai e nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nós te louvamos, Pai, te agradecemos por essa oportunidade de estar na tua casa, participarmos da ceia do Senhor. Amado Deus, abençoa o teu povo, meu Deus, nos despede da tua paz gloriosa, ser conosco, meu Senhor. Te agradecemos por tudo, te pedimos estas bênçãos em nome de Jesus. Amém. Quero agradecer também aos músicos pelo apoio, pelo barco. E pedir a vocês me ajudem nessa comida. Alguém me dá um jeito, faz uma escala, me ajuda. Né? Me ajuda. Então, conto com as irmãs aqui na quinta-feira, não tinha, né? Música. Eu já pedi para alguém aí arrumar playback de Hino da Harpa, ensaiar, porque, como é as irmãs de novo, né? Então, pega um playback. Acho que eu vou pegar o curso que eu tenho para vocês copiarem. Topa? Topa, né? Eu prefiro eles. É? Eu prefiro eles. Vocês não vão fazer isso. Não. Não vai fazer isso, não, né? Cantar em lugar com playback? Não? A vida é coisa boa. Isso, vamos fazer uma escalinha, porque assim não. Não sacrifica uns em favor de outros, né? Vamos fazer uma escalinha para a gente trabalhar isso, ok? Que diremos, pois, essas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Tudo posso naquele que me fortalece. E a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. E a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e o amor de Deus, nosso Pai Celestial, que a comunhão e as doces consolações do Santo Espírito seja sobre todo o povo de Deus e assim permaneça hoje, sempre. Todos dizem amém. Amanhã, grande culto de missões, a cantina, tem cantinho.